1, 2, 3, 4, 5. 5 bolachas. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 limões. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco. Cinco dedos. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco laranjas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis colheres. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco.